Nosso programa não é um programa de gestão de mar. Nosso programa é um programa para o show. Quanto candidato no nível de lista de partido CAS? 24 okay. Candidato que eu vou preparar para 2019 em Arriba. E me dá uma vida na agricultura e candidato que está me preocupado com esse show. Afinal, se pergunta. Você quer dizer hoje? O candidato não está preocupado com o que passa e não quer claridade. Já. Pero, por exemplo, nosso partido chama claridade, ação social, não quer claridade. Pero, e acaba hope a realizar que nós conseguimos com o nosso plano e nós não temos lá que está aqui embaixo da nossa boca. Lá que nós temos, oiente, bom dia, bom dia, conta nós. Eu te levo um bom dia. Bom dia, conta bem, conta bem. A visita que ele pode que deu fraude da fraude. Contério. Mas a Bicona não larga, esta é a Bicona não se pode firmar que vira de acega, renda tem cambio de. Só que tem mais um problema que está na despesa. Não quer a renda, a dona não larga a renda. A visita já me comprou um fraude. Como é que passou a mim que está com a minha da falar e não me atrapalha? A dopo è otto mesi di televisione. Ah, mi fraude, tanta comunidade que eu vou na minha dia de eleição. Mas a gente ainda não pode aqui. Bom! Well. Quando a televisão da boca nacional, fraude. Agora só o que tem na vida. Fraude. Misericórdia. Ah, well. Então.